Olá, olá, você é meu telespectador. Me encontra aqui no Buffet Catarina e hoje aqui em nome do IBF, que é o Instituto Brasileiro de Executivos e Finanças. Eu estou aqui com o Júlio Damião, que é o nosso presidente, e eu queria abrir o programa que você situando, contextualizando o nosso telespectador desse trabalho de vocês aqui em termos de valorizar aqueles que fazem muito mais do que pela finança do Estado. Né? Obrigado, primeiro, obrigado por comparecer aqui ao evento. Bom, gente, o Prêmio Equilibrista é um prêmio muito especial, ele reconhece o melhor financista do ano, nesse caso é o CFO da Direcional Engenharia, o Henrique Paim, e a gente está muito feliz com isso, porque não foi um ano fácil, foi um ano que a gente teve um desafio muito grande com relação às empresas, questão financeira não foi fácil, então a gente está aqui reconhecendo, muitas empresas estão com dificuldades, mas muitas empresas estão saindo melhores, e hoje é o dia da gente reconhecer, e também hoje é o dia da gente agradecer todos os parceiros que tiveram com a gente, e também um dia de acolhimento, o acolhimento de todo mundo que está aqui, está todo mundo em festa, então é um dia muito especial, e a gente quer colocar isso para todo mundo. 2002 e 2023 no horizonte. 2022 foi muito difícil, 2023 a gente tem um desafio maior ainda, né? A gente tem, a guerra da Ucrânia continua, os juros altos continua, os financistas estão cada vez mais fazendo conta, então a gente tem um desafio muito grande de ajudar as empresas a sair dessa crise, gerar emprego, pagar imposto, fazer a sociedade crescer de forma correta. Então o desafio é muito grande, o IBF ele é um grande hub de conhecimento para a área financeira. Bem, e hoje aqui você reúne todos aqueles que são testemunha desse processo e do reconhecimento daqueles que fazem aí em prol de todos nós, né? 70% do PIB de Minas está reunido aqui hoje, que é muito importante. Todo mundo se conhece, todo mundo conversa. A melhor forma de você estar atualizado hoje é conversar com as pessoas. Então é muito importante. Aqui é um momento em que todo mundo coloca as tensões para fora, todo mundo conversa. E esse é o espaço do IBF, porque finanças é no IBF. Henrique Assunção Paim, hoje o grande homenageado da noite, entre outros aqui, com reconhecimento da Direcional, que faz e acontece e como, né? Muitas emoções, né? Muitas emoções, Paulo, muito obrigado, prazer em vê-lo aqui. Estou muito feliz com a homenagem que estou recebendo do Prêmio Equilibrista. É um dos prêmios mais importantes do cenário empresarial mineiro. De fato, são 27 anos de carreira. Dedicadas para o sistema financeiro e agora mais recentemente, nos últimos 3 anos, trabalhando como o principal executivo financeiro da Direcional Engenharia. E estamos muito felizes com esse reconhecimento, de estar aqui com vocês e a gente poder estar colocando a Direcional aí dentro das empresas mais prestigiadas do Brasil no ramo da construção civil. Bacana também com a pauta sustentável, não é isso? Sem dúvida. A gente recentemente liquidou uma operação de uma emissão de dívida que tem um selo social. Então, ou seja, a companhia já está alinhada aos princípios ESG, em inglês, né, que significa ambiental, social e governança. A empresa tem ações em bolsa desde 2009, então tem uma governança bem sólida e está aí preparada para os desafios futuros que virão. Daí o reconhecimento hoje aqui. Né? Exatamente, Paulo. Ok, parabéns para você. Muito obrigado. Todo o grupo. São quantos empregados hoje? São hoje 6 mil empregados diretos, 12 mil empregados ao todo. Distribuídos no Brasil? 9 estados, 40 municípios. Brincadeira. Então a gente faz uma diferença enorme no PIB brasileiro e atende aí o público de baixa renda e tem um impacto social nas regiões que nós atendemos, importante para esse público, para essas famílias que estão em busca da primeira moradia. É gente que faz e acontece. Obrigado, parabéns, Paulo. Muito honroso nessa noite receber uma premiação em nome do BDMG, um banco que faz 60 anos de muita história em Minas Gerais. O BDMG, idealizado por JK em 51, veio em 62 ser regulamentado na Assembleia
por Magalhães Pinto. Mas de lá para cá, muitas histórias e hoje o banco aproxima da sociedade mineira em busca de muito desenvolvimento para Minas Gerais. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao IBF, né, em nome do Júlio, IBF e seus parceiros, em nome do Júlio, o reconhecimento do trabalho desenvolvido nos últimos 4 anos aqui no Estado de Minas Gerais. É importante a gente entender que um Estado, com as contas públicas adequadas, entendendo como funciona o contribuinte, entendendo como é importante a boa relação com o contribuinte, ajuda o desenvolvimento do Estado, fomenta o investimento, ou seja, atrai investimentos também, a segurança jurídica que essa relação adequada traz. Isso só aumenta e engrandece a economia mineira. Estou muito honrado com esse prêmio, que na verdade eu ganhei no ano passado, o prêmio de equilibrista do ano. Foi um evento virtual, esse ano a gente vai receber, né, novamente o prêmio fisicamente aqui no Buffet Catarina. Muito honrado por receber esse prêmio, que é um verdadeiro Oscar aí da Finanças em Minas Gerais. É um prêmio que tem dimensão nacional, não é só em Minas. E aqui eu estou representando, obviamente, não somente eu, né, isso representa, obviamente, toda a minha carreira, mas também todos os meus colegas e funcionários que trabalharam comigo e ainda trabalham e que certamente eu não faria nada sem eles, né? Então, esse prêmio não é só para mim, mas para toda a equipe que trabalha comigo lá na ArcelorMittal. Boa noite, Paulo. Um prazer estar aqui no evento do IBF. Eu sou o diretor do Grupo Atrio. A gente representa um grupo financeiro, apoiador aqui do IBF, né, das empresas e dos executivos, né, financeiros. O Grupo Atrio tem crescido para apoiar, né, as empresas mineiras, sempre levando inovações, levando novos produtos e apoiando sempre os mineiros e as empresas mineiras aqui.